gravando. Agora estamos subindo a passarela, né, Zi? Ô, Zi, olha aqui. Estamos subindo a passarela. Em que cidade nós estamos, Zi? Nova Trento. Nova Trento, né? Ó, pra quem duvidar, olha. Nova Trento. A passarela. Olha só, Zi. Lá em cima está o Santuário da Madre Paulina. Né, Zi? Lá, ó, o santuário, lá em cima, ó. Aqui a galera subindo. Ô, Zi, peraí. Filma eu caminhando um pouco, Zi. Deixa eu ver. Ele já tá... Peraí que ó, ele já tá filmando já. Não precisa apertar nada. Só digo, esse é o Nirtão caminhando. Esse é o Nirtão caminhando. Beleza? Sim, Nova Trento. Estamos caminhando a sentido a Igreja Nova. Do santuário. Santuário de Santa Paulina. Galera que for curtir esse vídeo, ó, eu estou em Nova Trento. Beleza? Deu boa, né, Zi? Vamos ver como é que ficou a gravação. Espera lá.